Alô, meu povo de todo nosso Brasil! Eu sou o locutor Darcy Ventura! Eu estou aqui nos estúdios da rádio e TV Aventura Sertaneja para fazer um convite para você, hein? 11 horas da manhã começa o programa Encanta Brasil! Vou apresentar aqui para você, beleza? Vem com a gente acompanhar nossas programações aqui da nossa web rádio e TV Aventura Sertaneja. É transmissão aí no nosso site www.aventurasertanejawebradio.com.br e também é transmitido pelo aplicativo. Você pode aí baixar o nosso aplicativo e acompanhar também não só esse programa, como uma grade completa de programação aqui da nossa rádio, viu? É o aplicativo, você encontra aí no Google, pesquisa aí no Google, aplicativo Aventura Sertaneja. É só você instalar o aplicativo e acompanhar aqui as nossas programações. Aqui é 24 horas no ar, ok? Um abraço para você, bom dia!